Olá, seja muito bem-vindo, muito bem-vinda ao nosso canal aqui. Eu sou a Alana, sou diretora da Bay Consultoria Farmacêutica e hoje nós vamos startar aqui uma reunião consultiva para abertura de farmácia com manipulação, que é uma reunião consultiva que eu ministro, né, para clientes, mas para os nossos alunos que estão que desejam, que sonham, que têm projeto, que projetam abrir sua própria farmácia, eu faço uma reunião consultiva com eles também. E a ideia aqui é tanto compartilhar conhecimento sobre abertura de farmácia e também para que você entenda como é que funciona. E hoje o nosso primeiro convidado, né, na realidade, os primeiros convidados vai ser o Flávio e a Veronice. Olá, Olá, muito boa noite, Flávio, Veronice, boa noite, sejam boa bem-vindos. noite, Tudo bem? obrigada, tudo ótimo, maravilha. Flávio e Veronice, nós, né, estamos aqui para tirar todas as dúvidas de vocês referente ao processo de abertura de uma farmácia com manipulação. Né? Mas primeiro eu queria, né, que vocês falassem um pouquinho sobre vocês, quem é o Flávio, quem é a Veronice, de onde vocês são. Certo, vamos lá. Vou começar primeiro comigo aqui. Meu nome é Flávio Rogério da Nóbrega, me formei em São Paulo, na Universidade de São Judas Tadeu. Fiz um mestrado em análises clínicas e fiz um doutorado aqui na Universidade Federal da Paraíba em síntese orgânica. Eu sintetizei análogos de uma substância extraída da pimenta, que é chamada piclartina. E esse sonho de manipulação, de farmácia de manipulação, já é de longa data, mas só esse ano que eu tomei coragem de fazer a pesquisa de mercado no Sebrae, entre outras coisas, para dar viabilidade desse sonho. Inclusive, fazendo até o curso, né, do Manipule 5.0, né? Não pode esquecer isso, né? Total, total. E a Veronice já teve Então, já pode falar. eu sou Veronice Nóbrega, né? A gente mora aqui em João Pessoa, né? Flávio falou, mas a gente mora aqui em João Pessoa. E assim, o sonho de abrir a farmácia já é de longa data. Só que assim, a coragem para tomar iniciativa começou esse ano, né? Eu sou formada em administração, mas assim, nunca trabalhei na área, porque o sonho mesmo era empreender um dia, né? Mas assim, a vida nos levou para outros caminhos. Eu sou técnica de enfermagem atualmente, trabalho no hospital, sou acupunturista, também trabalho com as terapias integrativas atualmente. E a gente tá aí, né, galgando esse caminho aí, Flávio fazendo esse curso. Eu entrei no curso de farmácia já pensando nesse projeto, né? Iniciei agora esse ano, né? Tudo pensando nesse projeto que a gente quer realizar, né? Excelente. Então, primeiramente, parabéns, né, pela iniciativa. O Manipule 5.0 realmente é o primeiro passo para quem deseja abrir a sua farmácia com manipulação. Na realidade, antes de tudo, eu queria entender, eu queria saber se o curso está abrindo de fato a visão de vocês para a abertura de farmácia, né? O que é que vocês, qual era a visão de vocês, né? Antes do curso e à medida que vocês vão participando das aulas, né? Se realmente vocês estão conseguindo ter essa visão de mercado, está valendo a pena? Com certeza, tá vindo discernimentos da minha cabeça, né? Eu estou conseguindo juntar esse emaranhado de coisas que eu fiz na minha vida, e estou afunilando na manipulação, né? E eu vou te contar um segredo, Elana. São coisas da vida, né? Durante a faculdade, eu não gostava muito de farmacotécnica. Aí hoje, né? Aí a vida me leva para um lado que, tipo, que eu estou começando a amar a farmacotécnica. Eu virei professor de farmacotécnica e uso meus conhecimentos de química que eu aprendi no doutorado para fazer as coisas. Então, tanto que eu desenvolvi uma fórmula que deu certo, entendeu? Meio que está fluindo, entendeu? Na minha cabeça as coisas. Eu vejo lá um propileno de glicol, eu vejo um emulsificante tal qual, só de bater o olho já vem a fórmula na minha cabeça como que tá tal. Então, tá se desenrolando dessa forma. E eu nunca pensei que isso ia acontecer.
E engraçado, Alan, que assim, o sonho de abrir a farmácia começou quando ele fez o curso de homeopatia, né? Após, né? Começou a estudar homeopatia, aí, não, vamos abrir uma farmácia só de homeopatia. Aí a gente conheceu você, aí eu, não, Flávio, você tem que fazer esse curso. Você precisa fazer esse curso para nos dar segurança, né? Para abrir a farmácia, uma coisa grande. A gente quer algo completo. E você, só com os conhecimentos de homeopatia, talvez a gente não consiga alavancar muito no negócio, né? Vai ficar muito resumido, muito restrito, só uma área. E aí, quando a gente começou a ver suas aulas, viu que realmente é algo assim que muda completamente, né? É, eu A mudei totalmente a visão, cabeça, porque né? o destino fez um estalo para me direcionar para manipulação, porque como me se falou agora, né, realmente porque eu também sou culturista, né? Eu me formei agora há pouco também, cultura por influência dela, e a gente estava querendo fazer assim uma farmácia onde atendesse as duas coisas. Aí como a homeopatia está ligada a essa parte holística, a gente queria criar uma farmácia só com Coisas coisas naturais e naturais, né? holísticas, mas aí como vi o curso, aí abri minha cabeça, abri um nicho de mercado, pronto, falei, não, vou trabalhar com os dois, porque eu preciso trabalhar os dois públicos, entendeu? Então, Eu não tanto sei. as pessoas da alopatia como homeopatia, né? E todos naturais. Eu não sei se vocês estão sabendo, né? Muito em breve, eu vou liberar, né, para a turma nova e, consequentemente, Veterinária. para todas as turmas, né? Então vocês terão acesso às atualizações por 12 meses, né? Então vou incluir mais um módulo que é na veterinária. Então se Tem preparem que saber. que vai ter mais Nossa. opções, né, para vocês incluírem na farmácia de vocês, fato. E antes de iniciarmos agora, né? Só um parênteses. É incrível, né? Como o nosso destino nos leva à farmacotécnica. Por quê? Porque o farmacêutico, ele se sente de fato, não desmerecendo as outras áreas, né? A farmácia é um mundo, né? Áreas fantásticas. Mas quando você está ali, né, manipulando, né, um produto personalizado, não tem preço. E realmente, você falou que, eu não gostava de farmacotécnica. Mas, Flávio, e é interessante, eu estar como professor de farmacotécnica, isso é muito bom. Porque, de fato, a maioria dos estudantes de farmácia, eles não se identificam com a farmacotécnica porque é dificultoso associar a prática quando você é estudante, né? Eu fui um exemplo de que eu não, assim, eu gostava da farmacotécnica, mas foi uma disciplina que eu nunca fui para a F, né? Mas a farmacotécnica foi uma das que eu passei, assim, no limite. E hoje, né, eu mentoro alunos e clientes para abertura de farmácia, para manipulação, e é incrível, né? Só que tem um ponto que eu falo para todos: quando a gente não desvê mais. É uma área apaixonante, né? Que quando você entra, você não quer saber de mais nada, né? Mas vamos lá. Então, vocês começaram com a ideia de homeopatia, né? E já estão pensando em ampliar, né, os produtos, tá? Antes de vocês iniciarem as perguntas, eu vou fazer uma consideração. Foi excelente vocês terem ampliado a visão. Por quê? Porque uma farmácia só com foco na homeopatia são produtos que têm um ticket um pouco mais baixo, tá? Assim como alguns produtos da dermatologia. Então, por exemplo, para você vender N produtos para entrar no ponto de equilíbrio para a tua farmácia começar a se pagar, você tem que vender muito para quando você trabalha só com homeopatia. Por quê? Porque são formações com ticket de 30, R$ 40, concorda? Então, isso faz com que eu precise gerar uma demanda muito, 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 muito alta para que eu tenha que produzir enquanto. Por exemplo, digamos que o ticket seja R$ 50 de um produto, eu precisaria vender 50, 100, e se eu tivesse produto com ticket de R$ 100, eu já preciso vender 50 por dia, um exemplo, entendeu? Então, você vai, quando você tem um ticket
médio, maior, quanto maior o ticket dos teus produtos, o que é o ticket do teu produto? É o valor médio. Vai ter produto de R$200, de R$50, de R$100, de R$500. Por exemplo, se eu vou para a área de nutrologia, tem receituário de R$1.000, R$2.000, R$5.000, né? Não estou dizendo que você vá, que você tem que ir para essa área especificamente. Não, você tem que conhecer seu público. Mas se eu tenho, se a maior parte das minhas formulações tem um ticket muito baixo, tem um valor muito baixo, o meu ticket tende a cair. E isso significa que eu vou precisar gastar mais energia na minha produção para atingir o ponto de equilíbrio inicial, né? Porque a gente vai ali aumentando o faturamento gradualmente e é necessário um planejamento estratégico, né? Para você chegar no ponto de equilíbrio, que é o momento que as suas vendas vão pagar, né, os seus custos, e a partir daí o próximo passo é a entrar ali na lucratividade, né? Então, excelente, né, essa decisão que vocês tomaram de ampliar os horizontes, porque aí vocês conseguem aumentar o ticket, né? O ticket das formulações de vocês. Então, vamos lá. O que é que você gostaria, né, em relação à infraestrutura? Quais são as dúvidas de vocês? Bem, eu acho que essa live vai ser muito importante para muita gente, porque isso é algo tão universal para quem quer empreender, né? Então, acho total. Que isso é importante, já vai abrir a cabeça de muita gente. É o seguinte, em relação à área total para a abertura de uma farmácia de manipulação. A gente fez uma pesquisa aqui em João Pessoa, né, encontrou uma bem grande, né? Isso é de 400, que veio para a gente assim, não, vai ser essa aqui, é essa aqui, que dava para dividir, para delinear, e a gente vai fazer. Dá para fazer tudo certinho, né? Só que é o seguinte, a arquiteta, né? Não, porque assim, na verdade, a gente por orientação do Sebrae, a gente teria que buscar um local, né, para alugar, né, para poder fazer o plano de negócio, né, que a gente queria fazer um plano de negócio, para ver quanto que ia gastar, aquele processo todo, né? Sim. E aí a gente começou a ver ponto e tal, e aí a gente viu uns pontos muito grandes. E aí a gente começou a pensar, não, isso aqui não vai dar certo, porque a gente vai ter um custo muito alto em reforma. A gente chamou uma arquiteta, ela fez uma avaliação por cima, assim, aí ela disse, olha, isso aqui você, para a gente dar continuidade, a gente tem que estar com o imóvel alugado. Aí começou a vir as dificuldades, né? Que a gente não podia alugar se a gente nem sabia quanto que ia gastar para abrir a farmácia. Então, aí a gente deu uma pausa, aí a gente, não, vamos saber exatamente quanto que precisa, uma área mínima, para a gente poder começar, né? A nossa dúvida maior é essa, qual área mínima? Para a gente não ir alugar um imóvel muito grande, entendeu? Então, perfeito. Quer falar? Quer complementar, Flávio? Não, quer então, falar? Aí a gente... Nessa idas e vindas e vendo todas as suas lives, tal, eu encontrei uma live com um arquiteto que eu achei fantástico. Acho que não sei se você lembra, porque você vai para as lives, né? Com a Maristela. Com a Maristela. Com uma arquiteta, e ela abriu um pouco meus olhos e ela falou que tinha conseguido abrir uma farmácia com 80 metros quadrados. Aí eu pensei, como é que ela delineou tudo? Eu acho que ela não trabalha nem com hormônio nem com antibiótico, né? Como é que foi a pressão negativa, como é que ela fez. Aí ela falou umas capelas, umas câmeras as cabines, biológicas. Cabines biológicas. Cabines biológicas, né? E aí eu tentei buscar aqui também, como eu estou trabalhando muito, eu não fui até a Covisa daqui, me avisa para ver se a legislação aqui permite, né? Mas aí, como está nessa primeira fase do ponto, eu não... vi esse outro quesito, né, da Anvisa, para ver se essa questão, né, das cápsulas, né, da pressão negativa, que ele tá, já liga a outra pergunta também, né? Eu posso utilizar essas câmeras? Eu tenho que ter obrigatoriedade da pressão negativa? A pressão negativa tem que ter uma antecâmera? Então tem várias coisas assim. Perfeito. Então, vocês foram por um excelente caminho, né? Buscar um local, né? É o primeiro passo. Só que, de fato, para vocês realmente fecharem um negócio,
vocês têm que ter o projeto de vocês muito claro. Então, vocês têm que ter questionamento sobre qual vai ser meu público-alvo, o que é que eu vou precisar, o que é que eu desejo manipular, qual nicho eu vou focar. Por quê? Porque essas perguntas vão direcionar o projeto arquitetônico. E um dos primeiros pontos que a gente tem que definir é realmente a média, a área mínima para, não é que atenda a legislação, mas a área mínima para atender a necessidade de vocês em relação à produção. Um exemplo, Alana, eu quero ter um laboratório para tudo, inclusive para veterinária. 80 metros quadrados já não é interessante, já fica muito limitado. Alana, não, eu quero começar com os laboratórios básicos, não vou inserir hormônios e antibióticos, né? Aí a gente comporta em 80 metros quadrados? Pode comportar, mas fica bem limitado. Para uma capital, vocês vão abrir na capital, né? Para uma capital, eu acho 80 metros inicialmente pode comportar sim. Mas, rapidamente, vocês vão começar a ter necessidade de ir para um espaço maior, né? Vocês vão começar a aumentar, por exemplo, a variedade de insumos, a demanda de formulações. Então, a infraestrutura pode limitar o crescimento de vocês. Vocês assistem às nossas lives, eu sempre falo do exemplo de um cliente da pandemia, um cliente de Fortaleza, que se mudou na pandemia de uma área de 80 metros quadrados para 400 metros quadrados, né? E, assim, não recomendo, obviamente, iniciar com 100 metros quadrados, mas iniciar com uma área que tenha uma gordurinha para você expandir, entende? Então, vamos lá. Retomando para área mínima. A legislação também é importante frisar que na legislação não tem uma área mínima, né? Eles não colocam uma área mínima. Por exemplo, se for filial, né? Filial, basta eu ter um laboratório, porque a matriz, a gente pode centralizar algumas atividades na matriz, inclusive o setor de controle de qualidade. O que é que a legislação pede? Que tenha ela lá na RDC 67, né? Vocês já consultaram a RDC 67? Ficou sem som. Voltou. Oi? Não, estou dizendo que eu sei a RDC 67 de trás para frente, de frente para trás, tudo. Ali já grifei, ali. Né? Perfeito. Então, a área ela tem que comportar aqueles setores obrigatórios que estão na RDC 67. Para os setores obrigatórios, 80 metros quadrados eu considero o mínimo, mas aí volta para o que eu falei. Dependendo da necessidade da necessidade de produção, dependendo da região, vocês estão casados numa capital, normalmente a área mais populosa, né, que tem uma certa competitividade, é diferente de abrir o interior. Eu tenho um cliente interior. Inclusive, eu tenho uma cliente de Minas Gerais, interior de Minas Gerais, que interior do Rio Grande do Norte. Ela conseguiu abrir em 70 metros quadrados, mas era o interior do Rio Grande do Norte, né? Ok, para capital, eu já recomendaria mínimo 100 metros quadrados. 100 a 150 seria uma boa área, né? Nem seria um espaço muito grande. Tem um espaço muito limitado. Ah, Lana, mas eu quero abrir com o básico, eu não quero inserir, por exemplo, as cabines, não quero manipular hormônios nem antibióticos. Aí 80 metros quadrados dá para iniciar. Agora, eu preciso fazer uma consideração. Como vocês estão em capital, já que vai abrir, já insere pelo menos hormônios, porque hormônios pelo menos manipulação de hormônios, porque, por exemplo, uma melatonina, você não poder manipular, a tua produção vai ficar limitada, né? Outro hormônio que está sendo muito prescrito, oxandrolona,
testosterona, pelo menos hormônios, tá? E valor agregado, né, Alana? Com valor agregado. Exatamente, né? E aí, seguindo essa linha de raciocínio, para ter pelo menos uma cabine, né? Eu sugiro aí pelo menos 100 metros quadrados, 100 a 150 metros quadrados. Quando se fala em localização, não é tão fácil você colocar ponto comercial, né, com essa área. Normalmente você encontra, né, salas difícil. Comerciais, né, salas comerciais com 30, difícil. 50 metros quadrados. É. Uhum. Uma sugestão, né, que você pode avaliar é ver a possibilidade, né, de ou... Normalmente, se for um local, uma região, um centro de hospitais, clínicas, né? Pode ser, eu não conheço muito bem João Pessoa, mas de repente tem uma casa, né, para alocar, e aí você vê a possibilidade com o locador, né, de transformar essa casa, por exemplo, em um ponto comercial, né? Só que você... Um outro ponto, né, que vocês têm que considerar é o custo da obra do local, né? Então, assim, quando você pega um local novinho, você não precisa mudar nem o piso, né? Se for um local muito antigo, aí até a instalação encarece muito o projeto. Então, tem que trocar todas as instalações, aí vocês têm que considerar também, tá? Exatamente. Quando a gente estava buscando, a gente só encontrava imóveis acima de 100 metros ou casa, né? Casas para alugar para ponto comercial, só que o layout da casa é completamente... Você teria que mudar muita coisa, né? E aí isso ia gerar um custo alto. Por isso que a gente estava querendo justamente encontrar salas comerciais. Mas aí, assim, no bairro que o Sebrae indicou que seria a melhor viabilidade para abrir no momento, a gente está com essa dificuldade de encontrar, sabe? Mas aí a gente ainda está na busca, né? De repente a gente encontra. Se vocês conseguirem... Pensando nessa metragem agora, talvez até a gente consiga, né? De repente duas salas comerciais transformadas. Duas de 40, por exemplo, isso, né? Fora que a gente estava com a ideia, primeiramente, montar um consultório farmacêutico, né? E aí teria que ter um espaço para a acupuntura também, porque saiu uma legislação, acho que foi no ano passado, metade do ano passado, e o farmacêutico pode ter o seu consultório farmacêutico na farmácia lá. Aí, o presidente do CRF foi meu professor lá de São Paulo, o Marcelo Colapô, e eu tenho contato direto com ele, né? E aí eu perguntei para ele se eu poderia montar um consultório de acupuntura, né? Ele disse que sim, poderia montar já um consultório, e aí e saiu uma outra legislação, por coincidência, metade do ano retrasado, já habilitando a gente, o acupunturista, a poder atender. Então, qual é o seu objetivo? Atender a acupuntura ali. Aí, como eu sou farmacêutico homeopata também, eu trataria com homeopatia. E aí, completaria com essa parte de alopatia para atender todo o público. Né? A ideia é essa. Entendeu? Uhum. Então, aí o nosso, justamente... O que está impactando na nossa decisão? O ponto, eu acho que já falo nessa live, que se vocês tiverem dificuldade com isso, né? A gente está passando por isso. Eu quero daqui a 3 anos estar falando que isso realmente é comum, sabe? Tá? Em relação à manipulação, justamente para atender as prerrogativas da RDC-67, né? E parece que o mercado, eu sinto que o mercado não está preparado, pelo menos o mercado brasileiro em si, para adequar a farmácia manipulação. Então, a farmácia tem dificuldade para encontrar ponto. Então, é isso que a gente está sofrendo, né? Mesmo porque nem o plano de negócio a gente está conseguindo fazer, porque como a gente vai saber quanto a gente vai gastar se não tem nem conta? A gente não tem um projeto do arquiteto, por exemplo, para a gente colocar no plano de negócio
para se planejar, entendeu? Então, isso é uma dificuldade, de fato. É, qual é a dica que eu dou para vocês? Para vocês não se. Pra, assim. É, vocês precisam levantar o que é que compõe aí o custo de. O que é que compõe o investimento inicial para você iniciar uma farmácia com manipulação? É, a infraestrutura, ela inclui a obra, equipamentos, tá? É, aquisição de equipamentos, quais são os equipamentos que vocês vão mais investir, né? Que tem um custo maior. É, exaustores, eu vou colocar ar-condicionado, porque, né, envolve climatização, e laboratório balanças, né? É o que mais pesa, tá? Então vocês. Oi? Mas já liga no. E as cabines também, seria o caso? É, que faz parte dos exaustores, né? Que é um sistema de exaustão, né, para gerar essa pressão negativa. Insuflador e exaustor gera essa pressão negativa, certo? Então, assim, vocês podem fazer levantamento dos equipamentos inicialmente, uma média de. Você pode conversar com o arquiteto. Se eu fizer, né, se eu trabalhar com laboratório em um espaço de 100 metros quadrados, quanto em média sai o metro quadrado? Se ele for da região, ele vai ter uma noção, ele vai dar uma estimativa para você, certo? Por metro quadrado. É claro que vai variar de local para local, né? Alguns vão precisar de mais. Vão exigir mais adequação, outros não. Eu já tive cliente, né, que adequou quase nada, partindo de uma casa, aproveitou os corredores, os compartimentos, né? Então, fez o investimento maior, foi mais na marcenaria mesmo, nos móveis e tudo mais, na decoração, o plus, né? E se você, por exemplo, entrar num galpão, aí você tem que fazer toda a subdivisão, né, e tudo mais. Então, fazer uma média estimativa, certo? Então, não se limitar, vocês não devem se limitar ao... Só vou fazer o plano de negócio quando eu tiver o local. Não, você tem que fazer o plano de negócio antes com estimativas, né? Para vocês terem uma ideia do levantamento inicial, tá? O que mais vocês vão precisar investir? Mais para frente, vocês têm que ter um capital para aquisição de matéria-prima e contrato de serviços terceiros, por exemplo, controle de qualidade, vocês vão precisar terceirizar, né? Mão de obra, vocês precisam separar um investimento, um capital inicial para a parte regulatória, taxas, tá? Vocês vão precisar, eu falei sobre contrato com terceiros, um pouco mais à frente, fechar contrato com os terceiros, certo? Então, não é coisa de outro mundo, não, tá? Dá para ter uma estimativa inicial, sim, sem ter precisão do local, tá? Pela área, pela região, você dá para o arquiteto já dar uma estimativa. Existem empresas, e aí eu posso te passar o contato, Flávio, especializadas em arquitetura para farmácia com manipulação. Você pode já solicitar um orçamento dessas empresas, tá? Não é necessário fechar de cara, mas pelo menos fazer um levantamento inicial. Eu tenho um projeto, eu penso em abrir uma farmácia em uma área de 100 metros quadrados, né? Qual é a estimativa que vocês cobram, né? A estimativa que vocês trabalham por metro quadrado, né? O custo. Fazer uma reunião com essas empresas, né? Já para ir levantando informação e vai que seja interessante para você, né? Com essas empresas especializadas em projeto arquitetônico, né? Então, é isso, tá? Então, o capital inicial de vocês vai ser com foco na mão de obra, aquisição de equipamentos, né, na infraestrutura física. Depois vem
o custo com o aluguel, né? Porque a tua farmácia vai ficar parada e você vai ficar pagando aluguel, né? Enquanto você entra aí em paralelo, vocês vão entrar com a parte regulatória até a liberação da AFE, né? Que vocês só vão poder iniciar as atividades com a AFE. E aí, em paralelo, né? Quando estiver mais próximo, vocês vão contratando software, os serviços terceiros, contrato de pessoal, tá? Vocês são farmacêuticos, né? Então, no caso, a Veronice vai se tornar também. Então, possivelmente não vai ter contratação inicial de farmacêutico, mas pelo menos um técnico de laboratório, pelo menos uma pessoa nas vendas, tá? Se possível, também um representante, um visitador médico, mas dá para iniciar sem também. Então, vocês têm que ver também, avaliar a questão com o pessoal, certo? Você ia falar, Veronice? Não está saindo áudio de vocês. Porque Ah, acho pronto, foi. você não, você respondeu, era algo relacionado a essa questão aí que sim, você falou que a. sobre os equipamentos, Alana. Assim, você fala nas suas lives que precisa no mínimo de três balanças, uma nas semissólidas, uma na... Aí, como no início a gente precisa cortar gastos, e aí é claro que a balança é importante, eu sei muito sobre isso, mas eu poderia iniciar, acho que isso é uma dúvida com muita gente, com uma balança, uma semi-analítica só, para atender com uma central de pesagem, para a gente não gastar tanto com balança por enquanto. Você vai precisar colocar inserir uma área de pesagem em cada laboratório, até por conta que, justamente por isso, né, que a RDC67, ela setoriza, né, tem o setor de sólidos e semissólidos, setor, né, de sólidos e setor de líquidos e semissólidos, né, são setores separados, em cada setor desse deve ter uma balança, tá? Sei. O ideal, né? É uma balança. Você pode conjugar o controle de qualidade e armazenamento, por exemplo, ter uma balança para os dois. Pelo menos uma balança para o setor de sólidos, mas eu recomendo mesmo duas, porque é uma para pesagem e outra para Peso médio. controle de processo, peso médio. Alan, dá para começar só com uma? Dá, aí você adquire uma semi-analítica com três casos decimais, Na tá? verdade, eu estava pensando assim, os semissólidos adquiriam de duas casas, porque semissólido não exige tanta, pelo menos é o que eu acho, né? Não exige tanta precisão, né? Aí, para os sólidos e uma semi-analítica, e caso eu for trabalhar com hormônios e controlados em si, né? Aí teria que ter uma analítica, porque o peso é muito sutil, né? Uma levotiroxina, por exemplo, é na ordem de microgramas, né? Sim. Você precisaria de uma analítica, né? Então, A basicamente analítica, isso. para quem está iniciando, quer enxugar o orçamento, né? A analítica eu recomendo que tenha, e você pode deixar no controle de qualidade, porque não vai ser uma balança que você vai usar o tempo todo, para pesagens específicas. Então, quando necessário, você trabalhar com formulações com peso mais inferior, né, T3, T4, vitamina D, se necessário, enfim. Só que a gente dilui, né? A gente faz bastante diluição para facilitar a pesagem. Então, dá para você adquirir uma analítica, que é o balão é um pouquinho mais pesado, deixar no controle de qualidade. Quando necessário, você faz a pesagem, claro que tem que ter Pronto. uma exaustão e tudo mais, né? Se porventura, né, for um controlado, um hormônio, aí você teria, né, que remanejar a balança para a área e fazer toda a higienização, ter muito cuidado, né, referente à questão da contaminação cruzada. Mas com procedimento de limpeza, tudo certinho, dá certo sim, tá? Então, em relação à balança, né, pelo menos uma no setor de sólidos, pelo menos uma no setor de semissólidos,
pelo menos uma no controle de qualidade, certo? Mas, assim, já para iniciar, porque de fato a Certo. demanda vai aumentando. Mas, assim, já coloca no planejamento de vocês para 3 meses, com 3 meses pós-aberto de farmácia, já adquirir mais duas, entende? Para a tua farmácia ficar assim, muito, fluindo muito bem os processos, são contando com as balanças de cabine, das cabines, é interessante pelo menos 7 balanças, tá? Mas a gente sabe que no início tem que segurar os custos mesmo, então dá para colocar uma em cada laboratório, mas não dá Sei. para usar uma para todos os laboratórios, entende? Que foi a sua pergunta inicial. Entendo. É, porque assim, a RDC67, ela foca em um centro de pesagem, né? E aí, justamente por isso que eu fiz essa dúvida, porque nas suas aulas você fala que tem que ter, como você está falando agora, né? Em um em cada laboratório. Só que a RDC67, ela abre a prerrogativa de que pode ter um centro de pesagem. Então, na minha Para cabeça. cada laboratório. Na minha Porque interpretação eu poderia ter uma balança para tudo. Na minha interpretação da RDC67, entendeu? eu Então não é entendo, isso. porque realmente ela não, assim, fica um pouco ambíguo, mas para você ter ideia, em Minas Gerais, tem que ter não só uma área para cada pesagem, mas tem que ter um box de pesagem. A área de pesagem deve ser segregada. Então, assim, é muito interpretativo. Então, eu recomendo que você já separe de imediato, porque o fiscal, né, o inspetor, ele pode interpretar de outra forma. Então, ele pode falar, não, tem que ser separado. Até porque, se os setores devem ser separados, setor de sólido e semissólido, já para evitar a contaminação cruzada, né, não faz sentido compartilhar da mesma balança, entende? É verdade, é verdade. Mas aí a gente fica preocupado com o custo inicial, né, do orçamento inicial. Aí minha ideia era ter, assim, apesar de compreender esse perigo da contaminação cruzada, mas para enxugar o orçamento, iniciaria com uma balança só, mas eu já vi que não é viável, né? Até pela questão, Fábio, da produção em si, né? Já pensou, você vai manipular cápsulas e ao mesmo tempo você precisa manipular os cremes, loções, né, formulações para uso tópico. Aí pode gerar um gargalo inicial na tua produção, entende? Entendo. Verdade. Pronto, aí sobre as outras perguntas aí, quem fez? Seria fala só para mim Ah, perguntar estoque em mínimo, acho relação ao que estoque, não você sei se você. já respondeu já qual é o estoque mínimo, mas é porque vai depender do público que a gente vai trabalhar, né? Mas assim, para início, né? Eu vou falar um pouquinho da minha região, né? Que deu o Sebrae. E acho que vai dar uma luz, de repente, para vocês. É uma região nobre, né? Digamos, o ticket médio, a renda média da região é de 7 a 8 mil reais. Então, é um público de poder aquisitivo alto, certo? Isso a gente conseguiu esses dados pelo Sebrae. Não tem farmácia de manipulação próximo, então a gente seria pioneiro nessa região. Então, o mercado está exigindo, né? Existe realmente clínicas próximas, né? Inclusive psiquiátricas, né? Clínica de dermatologia, inclusive, né? Excelente. Então, nutricionistas, educadores físicos, tem muitas academias ao redor, né? Então é bem promissor, né? E aí a gente pensa em tudo, né? Iniciar com tudo, né? Mas a minha dificuldade é justamente desse tudo, quais são as particularidades? Porque, por exemplo, apesar de eu ser professor de farmacotécnica, ter formação há quase 20 anos de formado, a gente fica com medo de comprar algo que vença. E vai vencer, entendeu? Que não vai ter Que não vai ter saída, né? Na saída, verdade. não vai ter giro, né? E assim, e é muito delicado você fazer essa pesquisa com os médicos sem ter nada ainda, né?
Então, por exemplo, quais os nutracêuticos que saem mais? Se for para veterinária, o que que o veterinário prescreve mais? O que que o nutricionista prescreve mais? Quais são os cosméticos mais, digamos, consumidos, né? Será que é interessante trabalhar com controlado naquela região? Né? Então, são dúvidas que realmente permeia não só a mim, acho que muita gente, né? E é isso, a dúvida é essa, praticamente é essa. Flávio e Veronice, é o seguinte, eu vou dar algumas respostas em relação a isso. A primeira não vai ser muito satisfatória, porque não é precisa. A gente tende muito a querer uma objetividade, né? Ter um padrão. Quando se trata de farmácia com manipulação, setor magistral, é um nicho da personalização. E quando se fala em personalização, a necessidade do cliente, dos pacientes, para você ter ideia, muda de bairro para bairro. Para você ter ideia, eu tenho um cliente que tem duas farmácias, né, com o mesmo nome, e o perfil é diferente, né, porque mudou o bairro, para você ter ideia, né? Tem uma farmácia que o ticket é maior, a outra, o ticket já é menor, né? E o ponto é que você só vai saber o que é mais prescrito quando você abrir. Porque é só aí que você vai entender a real necessidade, você vai conhecer o teu público. Agora, essa sua preocupação é muito importante. Por quê? Porque vocês têm que tomar decisões assertivas em termos de escolha de matéria-prima, que são infinitas, são inúmeras. E aí, o que é que eu recomendo? Que vocês comecem, em termos de aquisição de matéria-prima, com arroz com feijão. Pode ser que, por exemplo, está um boom de prescrição de coenzima Q10. Por exemplo, aqui em Fortaleza tem um tipo de coenzima Q10 que os prescritores estão prescrevendo demais. Lá no, em outra, no sul, em São Paulo já tá variando bastante, né? No sul já é um outro tipo de coenzima Q10. Mas o que é que você vai ter? Coenzima, pelo menos um tipo de coenzima Q10. Qual é essa coenzima Q10? Avaliar custo-benefício. Você não vai comprar. Você não vai adquirir uma coenzima Q10 aqui se você não tem clareza sobre a necessidade do teu público. Então, você vai adquirir, você vai avaliar uma coenzima Q10, né, com custo-benefício, né, que consiga trazer qualidade para o teu público, mas que o valor agregado não seja tão elevado, certo? Vocês têm um formulário por especialidades. Vocês, aluno do Manipule 5.0, têm um formulário por especialidade. O que é que você vai fazer? Lá no formulário tem os principais insumos, tá? Sei. Então você pode iniciar dali. É um norte para você, certo? Certo. Tem formulário de gastroenterologia. Então você pode escolher as especialidades. Aqui na minha região, eu vou focar nessas cinco especialidades. Então você vai investir mais nas matérias-primas que atendem às especialidades. Além das matérias dos ativos, você tem que se preocupar em adquirir embalagens, você tem que se preocupar em adquirir, inclusive tem uma aula de embalagens, né? Mas Sim, assim, já viu. o que Eu vocês assisto sua aula quiserem, de embalagem. perfeito. Embalagens e os adjuvantes recipientes, né, as cápsulas. Então vocês têm que se preocupar, né, também em adquirir esses produtos paralelos, por exemplo, não, e as bases, né, para vocês começarem. O ideal, pelo menos uma boa parte das bases vocês começarem adquirindo base pronto. Depois que a farmácia estiver rodando, vocês estiverem com um fluxo bom, aí vocês podem optar por produzirem as suas próprias bases, mas eu já recomendo que comece com a base pronta, certo? Então, recipientes, você vai fazer a lista de recipientes padrão, lista de adjuvantes, né? O que é que eu vou precisar de acidulante, de alcalinizante? O que é que eu vou precisar de
eu vou ter insumo para aumentar a viscosidade? Qual vai ser? Certo? Tá, essa lista, Flávio, essa lista eu vou te presentear, tá? Eu vou presentear você e a Veronice. Vou dar uma lista basicona para vocês, tá? É uma lista exclusiva para os clientes da consultoria, mas como vocês estão aqui focados, eu vou passar essa lista para vocês, tá bom? Obrigado. Obrigada, gratos. Mas é isso, tá? Vocês vão começar a iniciar com arroz com feijão. E quando vocês abrirem a farmácia, vocês vão sentindo. Claro que durante a abertura vocês já vão conversando, vocês já vão conversando com profissionais da área, vocês vão ser geradores de demanda. O que é que eu vou prescrever? Já monta o banco de formações de vocês para ser insumos. Inclusive, o ideal é começar a focar no banco de formações de vocês e expandindo Isso. para atender as demandas de mercado de vocês, certo? É, por E quando a exemplo. farmácia estiver funcionando, vocês adquirem insumos mais específicos. Ah, eu tenho um tipo aqui de eu tenho uma coenzima Q10, mas eu quero uma coenzima Q10 mais top de linha. Aí você já pensa, né, em trabalhar com outro tipo de coenzima Q10, com embalagens mais robustas, né, conforme os insumos forem girando. Entendi. Entendi. É, inclusive, a gente, como nós somos acupunturistas, o projeto inicial era na Copéia Chinesa, existe As fitoterápicos fórmulas magistrais específicos para chinesas, você conhece? as formas magistrais chinesas. A gente inicia, porque assim, a gente, além da manipulação, né, São os existia também MTCs, né? Isso. Usar É esse tipo assim. de formulação e a gente ia iniciar com a acupuntura ligando a esses medicamentos. Excelente. Certo? E Perfeito. Tem a fitoterapia brasileira, né? E a também. chinesa, que tem algumas ervas diferenciadas, né? Inclusive, eu comecei a prescrever aqui, né, indicar para os pacientes, e eu senti a dificuldade. As farmácias não têm. Então, assim, não conseguia manipular a fórmula que eu passava, porque não tinha a erva, por exemplo. Né? E aí, Perfeito. assim, e eu comecei a parar de indicar, porque era um constrangimento. O paciente ia lá, não tinha. E aí, o que é que eu fiquei, né? Aí eu digo, não, não vou mais prescrever, né? É, eu senti essa dificuldade Porque também, não, viu, Pati? realmente é complicado. O mercado aqui em João Pessoa é bem delimitado, assim. Eu acho que eles fazem tipo assim, o feijão com arroz mesmo. Porque se você colocar algo mais diferenciado, não encontra. É porque, de fato, o mercado ele gira em Né? torno da demanda, tá? Exato. Se só tem, sei lá, três prescritores, quatro pessoas adquirindo determinado insumo, às vezes para farmácia com manipulação, não vale a pena, não vai girar a matéria-prima dela, né? Isso é demanda de oferta e procura. Mas vocês, esse é o Exato. diferencial de ter uma farmácia com manipulação, vocês vão determinar, né, o que vocês irão ter, e é importante não só, né, nós farmacêuticos, nós focamos muito no laboratório, mas também A desenvolver farmácia um plano clínica. estratégico para a geração de demanda. Isso envolve marketing, envolve visitação médica, envolve comercial, ok? Isso. Ok. Com certeza. Então, aí a ideia inicial era exatamente essa. No primeiro momento, nós, assim, é claro que vamos fazer representação, tudo, né? Só que, como se fosse assim, a gente cruzar e bater com o verde, vamos falar, né? Como se fosse a gente fazer as próprias indicações, né? Claro, a gente sabe que existe a questão da prescrição médica, mas existe também a nossa prescrição por lei, né? E justamente quais são nosso portfólio da medicina chinesa, porque, queira ou não, são fitoterápicos, né? A EDC 342, se não me engano, sempre vai dando, a da prescrição farmacêutica, né? Ela permite a gente prescrever fitoterápicos. Né, produtos manipulados, manipulados não, homeopáticos, né, dinamizados, né, e inclusive eu coloco isso na minha prescrição de homeopatia, eu pego essa parte da lei da prescrição farmacêutica e coloco lá para não ter problema.
Então, nosso indício seria esse, né? E aí focar na questão do mercado. Então, corroborou com o raciocínio que você falou aí, né? Agora, esse esqueleto básico também vai ser muito importante, porque, queira ou não, por exemplo, na drogaria mesmo. A drogaria, quem sabe, quem sabe? Eu trabalhei muito, que farmacêutico nunca trabalhou em drogaria, né? No início de carreira, todo mundo passa por ali, que fica uma semana, né? Eu fiquei ainda 2 anos, acho que mais de 2 anos na drogaria, né? Muito mais. E você vê o que sai, né? Sabe mais ou menos o que sai ali, né? E aí, mas na visão da manipulação, será que traria? Será que daria demanda? A gente citou aqui, por exemplo, a levotiroxina. Levotiroxina, sabe, para manipulação? Sim, aí já liga outra pergunta. Eu posso, por exemplo, pegar uma prescrição e tá o nome genérico, por exemplo. Não o nome comercial. Posso manipular na minha farmácia? A legislação ela pede que você deve manipular de acordo com a fórmula. E a fórmula da prescrição deve envolver o ativo e a concentração. Se vem um nome comercial, nós não podemos manipular, tá? A não ser que o médico autorize, tá? Nós não podemos fazer essa intercambialidade, né? Se ele prescrever a marca, não podemos manipular. Agora, se ele prescrever a formulação, né, ativos e concentração, assim como posologia, sim, podemos manipular, tá? Eu vou aproveitar, Flávia, a gente tá com o tempo já acabando, em 4 minutinhos vai entrar em outra live. Mas só para fazer essa, você falou de drogaria, eu quero aproveitar o gancho para fazer esse comentário que o Aislan colocou aqui. E a propósito, né? Muito obrigada pela participação, Milena. Aislan, Manipuli Time está aqui em peso, turminha da turma 17, da turma 16. Pessoal incrível. E o Aizen colocou assim: aluga 400 metros quadrados e abre drogaria também, né? Olha, é importante frisar que você tem que ter, sim, produtos de frente de loja. Não necessariamente você precisa abrir uma drogaria, né? Tem muitas farmácias, inclusive, minha experiência foi uma farmácia que é drogaria e manipulação. Só que você vai querer, vai requer um investimento bem maior, tá? Mas eu recomendo que você tenha no teu balcão produtos, tá, diferenciados, mas que não faça a competição, tá, com os teus manipulados, certo? E é importante frisar isso. Mas sim, é importante você ter ali na frente de loja produtos para varejo, certo? E aí, 400 metros quadrados é uma área muito grande para o início, né? E aí requer mais capital. Tá? Muito obrigada, Aisna, pelo feedback. Valdite, Alessandra, galerinha fantástica aqui. A Alessandra perguntou aqui: para trabalhar com manipulação, é necessário ter formação farmacêutica? Não, você pode atuar como técnico de laboratório, né? Tem vários setores que não precisa você ser. E gestor, né? Você pode ser gestor, enfim, gerente. Obviamente vai depender da tua habilidade e capacitação, certo? Então não precisa você ser farmacêutico para atuar na área, tá? Mas para abrir uma farmácia de manipulação, tem que ter sim um farmacêutico responsável respondendo. Vamos lá, Flávio e Veronice, a última pergunta para a gente encerrar. Eu acho. Acho que foi tudo aí. Qual a área, qual a sua opinião, quais os melhores. Ah, sim, última para a derradeira, né? Temos um minutinho. Só tem um minutinho. Dos fornecedores, né? Qualificação de fornecedores. Eu tenho que visitar o fornecedor ou com aquela lista da Famag já é suficiente? A Farmag faz um trabalho fantástico, né? Então, os órgãos fiscalizadores, eles aceitam, né, a auditoria da Farmag. Pronto, então se eu receber uma visita,
Aí, você está validado? Está sim, porque a Famag validou, eu falo, se eu argumentar assim, eles aceitam. É. É, você tem que ter a documentação fornecida pela Farmag, né? Do fornecedor. E aí a validação vai depender do POP que eu criar, né? Então, assim, para validar, eu crio uma série de requisitos para eu validar o fornecedor. Eu entendo dessa forma, estou correto? Exatamente. Se você tem, você vai, opa, no teu POP, por exemplo, se você tiver em parceria com a Farmag, no teu POP tem que estar descrito, né? A parte da qualificação, que é a documentação, vocês adquirem através da Farmag. E para tudo, todos os seus processos têm que estar escritos de acordo com o que é praticado, tá? Isso é algo que os órgãos fiscais eles avaliam bastante, ok? Ok. Então, Então encerra essa. é isso, gente. Obrigada, né, por terem topado, né, estar aqui. Eu teve vários comentários, né? Sem sombra de dúvidas, vai ajudar muita gente, muitos farmacêuticos que sonham abrir a sua farmácia, empresários que desejam entrar nesse setor. Flávio, Veronice, foi um prazer estar aqui com vocês. Vocês sabem que uma vez manipule, sempre manipule, estamos juntos. Me cobrem amanhã, tá? A lista de insumos padrão que para eu passar para vocês, certo? Que a gente Certo. fornece E dos para os clientes da arquitetos, né? consultoria. E os contatos dos arquitetos especialistas das empresas de Ótimo. arquitetura. Tá bom? Isso. Tá Muito bom. obrigada, tá? Foi um Obrigado. prazer imenso estar aqui com você, com todo mundo aí. Obrigada pela presença de todos. Foi ótimo. Muito obrigado. Tirou, foi bem esclarecedor. Muito Tirou muitas esclarecedor. Vou dúvidas. mandar esse link para os meus alunos, né? Está aqui a homenagem deles para mim, né? Esse trabalho que você vê aqui, está aqui minha foto. Aqui. Eu me confundo aqui a questão. Ah, pronto. Bom, enfim. Está aqui, ó. Minha foto aqui, certo? Tá Dos meus todo alunos, agora, já né? farmacêutico animado. Uma fórmula que eu criei do desafio, né? De vocês, né? Aliás, um elogio que eu vou falar para vocês do Manipulo 5.0 é algo que. Porque te induz a você correr atrás das coisas, né? Quando você falou do Manipule, É do praticar, desafio né? 2, o desafio primeiro foi muito fácil, era só exercício de farmacotécnica, na minha opinião. Né? Era só ali, tal, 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 para fazer. Aí quando vê o segundo, desenvolva a fórmula e você tem 15 dias. Meu Deus! Né? Aí eu andando no supermercado, aí eu vi lá um creme, um gel, né? Aí eu olhei a fórmula, propilenoglicol, opa, emulsificante, oita, né? Aí comecei a associar a química e tal, pronto. Aí trouxe para cá um laboratório montado aqui em casa, eu peguei um Becker, né? Peguei um bastão, fiz ali, né? Aí saiu um creme gourmet, né? Aí, pô, aí consegui, né? Então é isso. Então, Aí foi se for ótimo, muito obrigada. Foi perfeito. para vocês fazerem o curso, eu recomendo. Está recomendadíssimo. Né? Ganhei meu jaleco, eu uso o jaleco do Manipulo 5.0 nas aulas. Aliás, é um jaleco muito bonito, né? Muito obrigado. E é inclusive esse tipo de jaleco que eu vou usar na minha farmácia de manipulação, fechadinho aqui, né? Que é melhor para colocar a luva, o tipo de botão fechada é de padre, né? Que não deixa entrar, então vai ser tudo isso. Muito bom, muito bom. Olha, eu quero daqui a um tempo, né, retomar essa live com vocês. E Flávio, com certeza, pelo ritmo que você tá, você vai se tornar um manipule faixa preta, né? E eu sempre retorno com os alunos aqui para uma entrevista no nosso quadro Manipulos para o Sucesso. Espero ter mais momentos como esse, né? Como um aluno de destaque no nosso quadro. De abra sua farmácia, a farmácia de vocês já estando aberta. Então é isso. Parabéns pela iniciativa, tá? Parabéns pela dedicação, pela parceria de vocês, uma parceria fantástica, né? E é isso. Contem conosco e nos vemos em uma próxima oportunidade. Obrigada, Obrigado, até tchau, mais. até mais. Um abraço, tchau, tchau. Tchau.